O governador Valadares divulgou o primeiro mapeamento do ecossistema de inovação. O levantamento teve como objetivo identificar empresas e instituições de ensino locais, né, voltadas para a área do segmento inovador. A reportagem do Miguel vai falar sobre isso. O estudo feito em Governador Valadares engloba empresas de vários setores, instituições de ensino e governo local. Esta entidade faz parte do mapeamento e as inovações são voltadas para o segmento industrial. O supervisor técnico explica o que significa para a instituição. A inovação é um papel importante na vida profissional dos nossos alunos aqui no Senai, aqui de Valadares. Por quê? É uma coisa comum nas indústrias locais, porque a inovação é necessário hoje que o aluno saia aqui do Senai com esse perfil de inovação, com esse entendimento de inovação, para que ele possa desenvolver trabalhos de inovação dentro das indústrias. Essa é uma impressora 3D. Por meio dela, os alunos desenvolvem projetos para atender a indústria. Além de ser mais acessível aqui para a gente faz os objetos como, por exemplo, a nossa turma de eletroeletrônica precisou fazer alguns moldes, uma maquete, a gente aproveitou para fazer os moldes dos móveis da casa, né, todos dentro já na impressora. Com a impressora 3D, os alunos conseguem modelar diversos objetos com a criação do zero. Então, começa com a modelagem pelo computador, qualquer aluno de todos os cursos conseguem fazer em um programa 3D vários objetos. E esses objetos, eles são transformados através da plataforma da impressora em uma comunicação que a impressora consegue entender. Né? Como que funciona? Cada objeto, ele é fatiado em várias camadas. Então, a impressora entende dessa forma e ela começa a depositar o material no formato específico, né, que cada objeto tem nas três dimensões. Então, dessa forma, os alunos eles conseguem esbanjar na criatividade, né, criar realmente do zero peças, né, que somente eles têm ali na mente. Este outro equipamento é uma máquina de corte a laser. A função dela é programar corte ou gravação de palavras e vários objetos. Sérgio destacou qual a importância do processo de inovação para os alunos. A expectativa é criar essa cultura mesmo, essa cultura de inovação, para que nossos alunos possam a cada dia desenvolver trabalhos referentes à inovação industrial para esse desenvolvimento da indústria local. A secretária de Desenvolvimento, Beatriz de Almeida, explica como foram os processos para o mapeamento do ecossistema de inovação. Esse mapeamento ele é um estudo assim, completo do que nós temos de instituições, né, de apoio à inovação, e empresas também, poder público, né, esse tripé, assim, empresa, universidades, né, poder público. Quem são essas instituições, como que elas atuam em relação à inovação em Governador Valadares? A gente quer, na verdade, que esse polo de inovação, de tecnologia que está surgindo aqui, que está sendo fortalecido aqui, que ele seja assim, um vetor para o desenvolvimento, não só do município, mas da região. E que todo mundo, né, da região também, que tenha uma ideia inovadora, que tenha um projeto inovador, encontre aqui, que é o município polo, as bases, né, do apoio para que esses negócios floresçam, né, para que a gente possa impactar positivamente também, né, toda a região. Para conferir o mapeamento do ecossistema de inovação completo, é só acessar o site da Prefeitura, valadares.mg.gov.br, e também o Instagram, @prefeituradevaladares. Ou, se preferir, uma mensagem pode ser enviada também para o WhatsApp da Secretaria de Desenvolvimento. O 33 é a nossa área de cobertura, 3271-5010. Está dado o recado aí.